every time I show up. Know what I'm wrong. Quem é você? Tu. Não, é você. Sim, eu sou tu. Responda a maldita pergunta, quem é você? Eu já disse. Você é surdo? Não, tu é cego. Eu não sou cego, tu que é. Foi o que eu acabei de dizer. Você disse o quê? Eu não disse o quê, eu disse tu. Eu que tô perguntando. Você é o ovo que faltava na minha marmita. Everything alright. 그런 미적인 살 한 줌 없는 랩. 상당히 치하게 해줄게. 자, 웃거나 피하면 달라. 내가 세상에서 제일 좋아하는 게 두 개가 있는데, 한 개는 무대고, 한 개는 너. 난 오직 너만 좋아. 아, 오케이. 뭐야? 요 아무 오케이 마사 아프 사인도 차오 마사 깨끗 시가 되면 닥쳐요 조금만 더 들려줄래요 난 my door 난 my door 밤이 되면 내 속에 주는 문이 열리죠 누군가 필요해